pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Fata Life World! Shirley! Hoje temos uma missão extraordinária, eu diria. Extraordinária, né, Gabi? Hoje vamos dar uma festa aqui no Toca Life. Vamos dar uma festa e quem sabe, talvez, bater um recorde do Toca Life. Ah, é? Sabia, Shirley? Não sabia, não. Pois é, o que vamos fazer? Convidar muitas pessoas para a nossa festa aqui na casa. Isso, nós estamos na casa da piscina, a gente quer dar uma festa e a gente quer lotar a casa de gente, né, Gabi? Sim, não são... Quanto mais pessoas, melhor, né? Não são 10 pessoas convidadas, não são 15 pessoas, Shirley. Nem sei quantas. A gente vai ver agora nesse vídeo. Será que vai dar certo? Será que o jogo vai travar, Shirley? Pode ser. Porque pode a gente ser. Vai trazer tantas pessoas nessa casa que eu não sei se o jogo vai suportar tamanha ousadia da essa nossa parte. Essa foi uma ideia, obviamente, da cabeça do Gabriel, né? E a gente vai tentar reproduzir as coisas que tá na mente dele aqui nesse vídeo. Mas antes a gente vai fazer o desafio do like. E o desafio do like de hoje vai ser assim: já que a gente tá convidando tanta gente pra nossa casa, os três primeiros convidados que chegarem é o tempo de você deixar o seu like. Certo. Mas eles não vão demorar, não. Eles não. Vão chegar muito rápido. É rápido, viu? Hein? Se prepara pra deixar o like. 1, 2, 3 e valendo! Valendo! Demoram, Gabi? 1, 2, 3, acabou! Chegaram as três primeiras pessoas na nossa festa. Você conseguiu deixar o seu like? Escreve aí nos comentários. É isso aí. Olha, Gabi, essas pessoas, ó. Essa primeira já veio de biquíni. Então já vou pôr ela na piscina. Já coloca na piscina, gente. Esse daqui, ó, ele veio saber o que tá acontecendo, Gabi. E aqui já tem alguém pra filmar. Filmar esse grande recorde. Esse grande recorde, é. Verdade. Vem aqui. Na verdade, ela não tá filmando, não. Ela tá com o microfone, né, Gabi? É isso que ela tá microfonando. Mas quem sabe chega o câmera. Quem sabe? Certo? Já vamos chamar as próximas pessoas, Ti. Então vamos começar, Gabi, vai. Já não começamos? Já começamos, sim. Só que vamos continuar. Tem mais quatro aqui, já vou colocar os quatro pra dentro da nossa festa, Ti. Isso. Esse daí trouxe até o colchão. Opa, já mais foi gente. Surgindo mais gente. Vai. Vou jogando aqui, Ti. Olha quem tá aqui. O câmera. Agora boa. Sim. Boa, vou deixar ele aqui, Gabi. Pronto. Isso, pra ele registrar esse recorde. Esse momento. Chamei até o cabeleireiro. Cabeleireiro. Aê. Ai, Gabi. Opa, tem gente que pulou na piscina, mesmo sem estar com roupa de piscina. Mas é assim mesmo. Temos o salva-vidas aqui, ó. Salva-vidas importante. Importante. Mais um atleta. Olha, Gabi, professor Girafales. Aqui, mas... Vendo todos. Médico, é importante o médico. Porque se acontecer alguma coisa, né, Gabi? O mordomo. Mordomo para servir as pessoas da festa. Da festa, é. Aqui, mais gente. Nossa, isso. Gabi, não para de chegar. Vai colocando a galera, gente. A nuvem. Parece o pai do Gashi. Será? Cadê o Gashi, inclusive? Tá aqui. Tá aí o Gashi? Tá, quer ver? Aqui, ó. Dormindo. Ai, ele vai ficar tão feliz quando vê o pai dele. Olha, seu pai, Gashi. Que lindo! Shirley, vamos colocar eles aqui, ó. Isso, coloca eles em destaque, né, Gabi? Miau, não é cachorro. Ah, ele é uma nuvem, gato. Né? Vamos fazer o barulho da nuvem? Vamos. Mais ou menos isso. É, o Gashi faz um barulho parecido com esse. Vamos continuar, então. Vamos continuar. Porque a festa só tá começando, certo? Quanta gente será que já tem? Gabriel, esqueleto. Põe pra dentro da festa. É porque ele tá magrinho, né? Isso. Tá precisando comer. Isso. Mais gente aqui, ó. Mais Gabi. Nossa, é muita gente. Chico, vamos contar quantas tem? Você vai contar, Gabriel? Rapidamente. Senão daqui a pouco eu vou perder a conta. Meu Deus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 pessoas. Se você 28. Não contou errado, né? Cadê a gente? Já tá no meio, Gabi. Estamos no meio? Não estamos, não. Cadê a... gente? Ixi, a gente saiu de casa, Gabi. A gente abandonou os convidados? Não, pode ser. É que a gente saiu um pouquinho, mas a gente já voltou já. Já voltamos, certo. Né? Tá bom. Mas foi a gente ir embora, não foi, Xê? Calma aí. Estão indo embora da festa. Por que eles estão indo embora da festa? Não, vai ver que eles estão sentindo a nossa falta. Gabi, eu acho que não cabe tanta gente. Até desmaiei de preocupação. Porque eu convidei tanta gente. Não, Xê. Será que não cabe? Não acredito, vamos lá. Vamos lá, coloca Calma. Todo mundo pra lá. Vamos, família, vamos. Oi, gente, os donos da festa chegaram. Deixa aqui a xerilinha aqui, Gabi. Deixa todo mundo na tela que eu não quero ver ninguém sumindo, Xê. Não. Tá todo mundo aí na tela? Vamos lá, Gabi, vamos continuar. Põe mais uma pessoa, vamos ver se alguém vai sumir. Vamos ver se alguém... Essa já tava ela aqui. Ela tava aqui dentro. Vamos ver, Gabi. Não é possível, Xi. Será? Eles estão sumindo. Ah, sumiu! Sumiu!
sumiu! Eu sabia que a ideia do Gabriel era uma ideia falha, né? Então, Chile, a gente descobriu um bug? Um bug, porque se eu quiser trazer mais gente na minha casa... E se eu tenho 100 amigos pra 100 trazer? Eu não posso colocar 100 amigos na minha casa? Na verdade, realmente eu tenho 100 amigos. Inteira. Porque eu não tenho nenhum. 100 amigos. Gabi, e agora? Essa festa vai ser um fracasso, porque a gente vai convidando as pessoas e elas vão indo embora. Tá vendo? Não! É falta de comida, só pode ser. Ah, é verdade, porque não tem comida não aqui tem nessa comida. Festa, não. Mano, Xi, vamos colocar o máximo, então. Cada vez que a gente coloca, calma. Gabi. Vai, calma. Dá uma tela, ó. Xi, pera. Então vamos pôr o máximo. É o último, ah, Gabi. Isso aqui é sua versão do futuro. É, pois é. Quando eu parar de pôr meu cabelo. Calma, aí, parou. Não, vai até esse. Esse daqui, se pôr esse daí, já some. Apaga vários? Vamos ver se trocar a tela. Sumiu, ai, né? Sumiu, Xi. E se trocar a tela de novo? Vamos ver, Gabi. Ai, some! Não dá, Gabi. Tá, então vamos... Inclusive, a gente já não tá mais nem aí. Se eu não estou aqui, onde eu estou? Que isso, fingi gente? Eu fingi que ele sumiu. O Gabi sumiu! E agora? Sumi não, tô aqui. Ah, não, peraí, então... A gente tá aqui de volta. Olha só. Que furada, toca life, hein? Por essa eu não esperava. Xi, então vamos colocar o máximo de gente que a gente consegue sem que o jogo apague. Mas, Gabi, coloque nós quatro. E aí, coloca todos que estão aqui menos um. Que eu acho que é o máximo que cabe, é isso. Certo. Aí deu. Beleza, a gente fecha aqui. Vamos contar os convidados rapidamente. Sim. Não, melhor primeiro cinco, a gente só organizar. Não, melhor já ir falando. Depois... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29... 30, 31, 32, 33, 34, 35. Cabe 35 pessoas. Uhum. Com o gacha deu 36. Será que a gente consegue, então, trazer mais animais aqui dentro? Como assim, animais? Não tem animais? Não. Só cachorro? Vamos colocar... Não! Não, vai sumir lá. Não, a gente não vamos vai testar. Vamos ver se dá pra colocar mais crianças aqui. Você acha aqui. Que crianças, ele aceita. Que é pequena, né, criança? É. Vamos ver se o povo tá lá ainda. Vamos ver, tá... Essa festa é um fracasso, Gabriel. Essa é um fracasso. Porque nem a gente quer ficar aqui na festa. Nem a gente, entendeu? Não, a gente tá aqui, Xi. Não, a gente tá, mas logo a gente sai, Gabi. Gente! Entendeu, Gabriel? Você sabia desse segredo de bug? Não, não sabia, não. É um bug, não é? Sabia, não. Tem uma ideia. O quê? Vamos colocar as 35 pessoas que o jogo deixa e aí todos vão ficar nervosos. Porque essa festa tá um absurdo. Vamos fazer isso. É a melhor ideia que poderia ter. Certo, as 35 pessoas estão aqui. Mais o Gashi, só falta o Gashi. Venha, querido Gashi, faça parte desse momento histórico. Podemos tirar uma foto. Sorria, Xi. Outra. Você acha que eu exagerei na minha pose? É, você tá cobrindo todo mundo da festa, tá, né, Gashi? Então vai de novo. Tchau. Gabi, para! Tá. Vai! E agora é hora de todos ficarem irados. Então vai. Vamos fazer isso, Xi. Olha só. Nossa! Olha como é contagioso, Xi. Contagiante. Um fica irado, todos ficam. Menos o robô, Gabi, e o monstro ali, ó. A maçã não se ira. E o Gashi também não se ira. O Gashi também não. Olha que interessante. Nossa, até as crianças, Gabi. Nossa, gente, fizemos a pior festa do mundo. Estão com muita raiva da gente. E tenho mais a informar todos vocês, viu? Não terá comida. Não, mas isso eles já sabem. Então tenho mais. Não pode vir mais ninguém pra essa festa. Mas sabe o que acontece? É. Todos chorando. Chorando porque não menos pode vir mais... Menos a maçã e o robô. E o Gashi. Você acha que tá muito triste a nossa festa? Acho. Você acha que é melhor melhorar esse clima? Acho. Deixa comigo. Mas todos que
que estão presentes ganharão um presente. E quem vai dar? Depois a gente vê. Tá. Primeiro deixa todo mundo feliz. Feliz pra foto, né, Gabi? Olha como vai ficando todo mundo feliz. Falando olha, em presente. Olha como a gente engana eles, né, Gabi? Só não ficaram felizes a maçã, o robô e o gashi. Bom, vamos terminar feliz então, né, vamos Gabi? Terminar. E os presentes, quando eles perceberem que não vai ter, vai todo mundo ficar irado de novo. Daí a gente sai correndo dessa festa. Isso. E aí, você gostou desse vídeo? Escreve aí nos comentários que outras ideias de Toca Life vocês têm pra gente fazer aqui. Isso, fala aí que a gente testa. Por exemplo, eu achei que cabia muitas pessoas, gente. Mas não cabe, cabem 35. Anota aí, gente. Segue a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela. Sabe o que eu tô pensando? Foi um vídeo útil. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!